picareta. Você já tá na picareta lendária. Você já tá no minério lendário. O que que você quer? Fala que é picareta. Vem! Porra! Tá maluco, rapaz? Eu peguei finalmente! É picareta, porra! Tá maluco, rapaz? Finalmente, depois de tantos anos cantando essa picareta aí, cara! Você já comprou o Gold para caixar a sua conta e comprar itens e recursos? Ainda não? Acesse logo reidoscoins.com.br.